Saudações pessoal, aqui é 𝗘𝗩𝗘𝗡𝗧, também conto aqui já no Vende Drift, Spinning, Tunning, Off-Road, Fun Day.
aqui com o boss Felipe. Eita! V8 com o Z. Boss Felipe, manda cumprimentos aí. Tudo bem, pessoal? Estou aqui para dar o meu máximo. Vamos ver como vai ser isso. Adira, chamamos esta, most distant spinning. E façam parte desse movimento, most distant spinning. Então podem fazer por encomendas, só entre comentar aí no vídeo ou manda uma mensagem no Facebook, Igor Cuco. Estou aqui com grandes dicas. Machava, Jaime, Matheus, a família, como é que é? Como é que é? Estou com baixinho, obrigado, seu Oh.